Fala galerinha, boa noite. Olha a nossa fogueirona aí de São Pedro. Olha o tamanho da bichona, ó. Nós fizemos aqui no... Nós fizemos aqui na rua. Olha. Nós estamos ali no barzinho, aí tivemos que fazer aqui por causa do asfalto. Não pode fazer no asfalto, por isso ficou longe da gente. Mas a gente não deixou de ter a nossa fogueira, pelo menos de São Pedro. Olha lá que bonita, ó. E haja fogo. Deixa eu pegar rápido, hein, Ademir? Caraca! Rápido, mais rápido. Ó, e o milho? Cadê o milho? Você vai assar aqui? Deixa eu fazer agora. Eita, diacho. Aí eu vou filmar. Olha aí, galera, lá, ó. Galera lá no barzinho.